Ficando volante. Hostil chegando na área. Olho no céu. Chegando na AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Extração à espera. Marcar ZA para extração.
inimigo chegando na AO. Soldado inimigo a caminho. Patrulha inimiga. Inimigo chegando na AO. Inimigo chegando na AO.
chegando na... Hostil chegando na área. Olho no céu.